Funk, versão brasileira, dupla vídeo, São Paulo. Eu fico perguntando até onde eu posso chegar, os desafios que no caminho eu irei encontrar pra enfrentar a vida. Nunca pensei que fosse assim, mas não importa, não há barreiras, vou até o fim. Plano misterioso, agarro o sonho e vou. Eu vou procurar, sigo em frente, é meu destino. Não importa o lugar, coragem que eu terei. Nada pode me deter, eu sou sem medo de nada. E eu enfrentarei e derrotarei todo aquele que for mal. Não descansarei, coragem eu terei. E nada pode me deter, eu sou sem medo de nada. E eu enfrentarei. À direita, vocês irão ver o que os trouxe aqui à turnê da região desconhecida. A grande rocha do perigo. Vejam, a incrível criação da natureza. Volta pra Secanda. Não. Ei, eu queria te perguntar isso já faz tempo. Onde está o seu monstro guia final? O que é um monstro guia, escrava? Bucky, por que você é tão arrogante toda vez que eu te faço uma pergunta? É bom que você saiba que toda grande criança tem um bom e leal amigo chamado monstro guia. A lugares que as pessoas precisam de você com urgência. Tudo bem, me dá essa coisa grande aí. O gatinho é meu, não vem não, arrume um pra você. Eu não preciso nem um pouco da sua ajuda. Ah, é mesmo? Então continue correndo. Tchauzinho. Não vai ganhar de mim. Criança de primas. Buck. Uma grande criança? O monstro é assim tão forte? Lá está ele! E ele está vindo direto pra cá! Então esse é um monstro. É um Pedra Draco. Eu estou com dor de estômago. E eu tenho que limpar a minha casa. Eu esqueci de lavar minha roupa. Você só vai precisar de nós para fazer o serviço.
Deixa com a gente, prefeito. As grandes crianças fortes e habilidosas estão aqui para ajudá-lo. Não precisa se preocupar com nada. Vamos falar da recompensa. Tudo bem, eu estou contando com vocês. Acredito que podem cuidar disso até mais. Qual vai ser a recompensa? Você é gananciosa. Ah, é? Foi você que tomou meu café da manhã. Pedra Drago é um monstro que se alimenta de aço. Tudo bem, é ele mesmo. O quê? Vou torná-lo meu monstro guia. Ah! Ei, volta aqui, você esqueceu de Baque. Por que tanto lixo assim? Está por todo lugar. Eu fiquei sabendo que essa cidade era conhecida por produzir aço, mas que não deu certo. Agora é um lugar turístico. Entendo. É um lugar perfeito para a Pedra Drago conseguir comida. Mas se ele vem até aqui comer, não vai machucar as pessoas. Isso não é verdade. Ele também pode atacar as pessoas. Eu tenho que pegá-lo para a paz da cidade e também para a minha ambição. Tá, tudo bem. Dizem que esse monstro parece ser muito perigoso para ser o monstro drago do futuro soberano deste mundo. Venha, Bambi, vamos logo depressa. Nossa, o que é isso? Ai, o que será que é isso? Eu não sei, acho que vou dar isso pro monstro. Não fique bravo, eu tava brincando. Calma. Ei, vamos com calma, você não pode comê-lo. Coma isso. Nossa, está crescendo. Que foi? Você quer comer mais? Você está mesmo com fome, hein? Toma, pode comer esses aqui também. Ah, essa não. Ai, sai de cima de mim, você está me esmagando. Ei, o que está fazendo? Por que pediu? Por que me atacou? Aquele monstro estava prestes a te atacar. Eu mato monstros que machucam as pessoas. Você fala exatamente como uma grande criança. Eu sou Boyle, o caçador de monstros. Ah, um espírito. Você é a grande criança? Sou Buck, a grande criança de primas. Você é o sucessor do Spak? Não acredito. Vá embora, fique longe da minha armadilha. Você caça por dinheiro? Escute, é melhor não me confundir com esses canalhas. Eu mato monstros porque quero. Nossa, é enorme! É assim que ele come. Ele é cuidadoso, nunca desce a terra. Vindo aí de novo. Ele seria um monstro guia perfeito para a melhor grande criança do mundo. Monstro guia perfeito? Na próxima vez que ele vier comer, eu vou tentar domá-lo. E vou ficar com ele. Vai, Jibok! Perdeu o juízo! Eu sei muito bem o que estou fazendo, Pink. Espera aí, você é uma grande criança. Não vai tentar acabar com o monstro? Jibok! Ele não tem poder suficiente para acabar.
Bug, vê se acerta dessa vez. Ah. Como está seu ferimento? Ei, não foi nada demais. Um monstro de pele de aço. Era muito forte para ser derrotado. Eu treinei tanto à toa. Parece que está acampado aqui há algum tempo. Pode ir para casa agora. Deixe que eu cuido de todo o resto. Tá brincando? E parece que eu estou brincando. Eu queria provar que não é preciso ser uma grande criança para matar um monstro. Gostaria de provar isso ao Spack. Hã? Hã? Tentei tudo o que vocês podem imaginar. Eu fiz armas e treinei para ser uma grande criança. Mas nada adiantou. Spark me disse que eu não tinha o mais importante para ser uma grande criança. Me tornei caçador e matei muitos monstros, tentando encontrar a resposta. Consegui me mostrar para aqueles que dependem da grande criança. Você encontrou a resposta? Isso não interessa. O poder é que mata os monstros. Poder é justiça. A melhor maneira de matar os monstros é se armando contra eles. Que coisa mais chata. Está passando a sua frustração para os outros. O que disse? Vamos, Jibaki. Por que é que vocês dois não se juntam? O que disse? Como assim? Vocês dois juntos poderiam derrotar a Pedra Drago. Nem pensar. Esquece. Isso deve curar a pele daquele monstro. Jibak vai conseguir encontrar a hora certa. Não vai, Jibak? Ei, procure não se molhar. Você é um explosivo. Puxa vida. Eu acho que está errado em querer transformá-lo em seu monstro guia. Você deveria é acabar com os monstros. Na minha opinião, é isso que você deveria fazer. Eu só jogo segundo as minhas regras. É um monstro. Ah, não. Mas é você de novo? Ele gosta de você, Buck. Deve ter te seguido. O que disse? Você já está com fome de novo? Tá bom. Me larga! Para com isso! Ei, você está me amassando! Para! Vão todos embora! Saiam daqui! Pensei que tínhamos o mesmo objetivo, por isso ajudei você. Mas agora já chega! Eu vou matar o Pedra Drago! Não esqueça disso! Ainda está seguindo a gente. Ele gosta mesmo de você, Dan. Mas eu não gosto dele. Por que você não faz dele o seu monstro guia? Eu em cima dessa coisa? Eu vou bem mais rápido, é andando. Isso é verdade. Mas como é que você vai achar a Pedra Drago? Não está querendo que o boy o mate você, não é? Eu vou até lá em cima. Ei, não me morde, não. Acho que está querendo transmitir o seu amor. Cala essa boca. Um monstro deve ter um ninho lá em cima. Eu vou até lá e pego. Vai mesmo? Não me siga. Ainda está aí? Você só sabe comer. Vai embora. Sinto pena dele. Eu acho que bem que ele estava tentando. É muito perigoso. Ele pode ter asas, mas não sabe voar. Hã? Ah. Ei!
Por que você não espera por ele aí? O Buck vai ficar bem, não se preocupe. Ele vai voltar vivo. Tchauzinho. Mas o que é que ele está fazendo? Ei, eu mandei ele ir embora. Não adiantou. Agora eu acho que ele pode ter alguma utilidade. Pense nisso depois. Agora eu vou ajudá-lo. Mande o Bambi por teletransporte. Vamos, mande o Bambi por teletransporte. Anda logo. Tudo bem, vai, G-Bot. Isso aí. Os espíritos não funcionaram. Eu acho que ele é bom demais. Pink, me dê o Jibaki e o Bambi. Vamos fazer um ataque duplo. Ah, espere um pouco. Vai! Saia da frente! Vamos, tente voar. É só bater as asas. Você consegue. Eu sabia que você ia conseguir. Ele levou o Boio. Bucky, mesmo assim, você vai fazer ele ser o seu monstro guia? Agora eu já tenho um aqui comigo. Hã? Escuta, você tem que encontrar o Pedra Drago de qualquer jeito e o resto pode deixar comigo. Mas como? Se nem os espíritos conseguiram. Eu não gosto do Boio, mas eu tenho um motivo para salvá-lo. Nós dois temos o mesmo objetivo. Vai! Minha nossa! Que rápido! Boio! Você está com medo, não é? Bah! Escuta! A pele dele é dura, mas é um animal! Você tem que explodi-lo de dentro para fora. Tudo bem, eu entendi. Jibaki, agora é a sua vez. Eu vou te jogar dentro da boca dele quando passarmos. Confio em você. Você desce quando eu jogar o Jibaki e depois pega o Boio. Está bem? Vai ser perfeito. Confia em mim. Nós vamos conseguir se nos comunicarmos por telepatia. Telepatia? Boio, pule! Ele conseguiu. Bom trabalho, Jibaki. Eu sabia que ia conseguir. E você também foi muito bem, meu amigo. Bolinhos? É a especialidade da região desconhecida. Bolinhos de dragão. Muito obrigado por salvarem a cidade. Aceitem, por favor. Ai, ai, bolinho! Por que estão deixando esse monstro perigoso solto desse jeito? Veja como fala. Ele é o meu monstro guia. Ele nos ajudou a matar o animal. Se não fosse por ele, não teríamos conseguido. Ele tem que ser respeitado. Ah, eu preciso informar isso imediatamente para o departamento de publicidade. Ei, não fique tão animado. Sabia que eu descobri que esse monstro se chama Chique? Tudo bem, eu vou te chamar de Chique. Agora para com isso. Acho que vocês me mostraram aquilo que o Spock disse que eu não tinha. Sinto como se tivesse deixado meu coração em algum lugar. O mais importante para uma grande criança não é o poder, é o coração.
As grandes crianças conseguem se comunicar com o espírito pelo coração. Eles confiam um no outro. Que coisa boa, Chique. Seja bem-vindo. Mestre, eu gostaria de ver a grande criança de primas. Eu quero ver do que ela é realmente capaz. Eu gostaria de ver o que o sucessor de Spak sabe realmente fazer. É tudo o que eu quero. Por favor, mestre. Não vou olhar pra trás. O que eu sinto por você é bom demais.